Olá, amigos, tudo bem? Gostou do barbeador, né? Tenho certeza que sim. Mas agora você fala, puxa, um desse no Brasil custa mais de R$ 500. Realmente é verdade. Mas eu vou estar mostrando aqui para vocês aqui a melhor opção. Eu já compro faz tempo aqui no AliExpress e sempre compro com esse mesmo vendedor aqui. Eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo para você. É só clicar, você vai vir exatamente para essa loja aqui, beleza? E olha o preço aqui, R$ 195,79. É, tem bastante informação aqui. Para comprar é muito fácil. Aqui, ó, o frete é grátis, por esse link que eu vou estar deixando aqui para vocês. Tem a opção aqui se você quiser que venha com mais alguns refis, ó. Aqui tem mais dois, aqui tem até mais três. E aí fica a teu critério ver o que se encaixa no teu bolso, o que realmente você quer, né? Às vezes você faz um trabalho mais profissional e tal aí. Um que tenha mais refil, mais opção aqui seria melhor para você. Você descendo a página, tem aqui as informações gerais, avaliações, detalhes. Os detalhes aqui tem exatamente tudo aqui, desde voltagem, tudo aí você que é mais profissional vai saber entender isso, beleza? Aqui as fotos deles aqui maior aqui para você ter uma ideia aqui. Bem tecnológico, né? Bastante informação, muito legal mesmo. Como eu falei para você estar adquirindo aí muito mais barato e para você estar fazendo a sua barba aí, deixando você muito mais elegante aí, com uma precisão bem melhor. Para mim, essa é uma das melhores invenções que tem. Eu odeio fazer barba, barba grossa, incomoda. Aqui na região do Curitiba é frio, é ruim de fazer e é caro, né? Também, né? Você vai ficar pagando aí toda vez que você for fazer a barba 25 pila e chega no final do mês e dá bastante, né? Então, compre mais barato aí e sobre dinheiro para você fazer as coisas aí que realmente você precisa investir um pouco mais. Pode investir um pouco menos. Ah, tá aqui a opção, beleza? Na descrição do vídeo. Curta aí o vídeo aí e compartilhe com o seu amigo aí que você que também queira fazer a barba aí de modo mais profissional e mais barato aí, beleza? Fica com Deus, amigão. Que Deus abençoe a vida de cada um e até mais.